Boa noite, gente! Boa noite, meus amigos, minhas amigas que vão se preparar, que estão se preparando para o concurso do DEPEN. A primeira coisa que eu sempre pergunto quando vou começar qualquer aula minha aqui no Gran Cursos Online no YouTube é perguntar se você está me ouvindo bem, se o áudio está ok, se o vídeo está legal, se está rodando liso a transmissão, se está rodando sem travar a imagem. Se tudo ok, eu quero dar boa noite aqui para Núbia Pereira, para o Elviana, well, Campina Grande, Campina Grande, já morei em Campina Grande. Vamos lá, para o Anthony, pro Richard Sampaio, Marcelo Franklin, muita. Estou Tenho... reconhecendo aqui muitos alunos meus aqui que participam, que mandam dúvidas. A Suelma, o Ivan Silva. É, a galera falou que o áudio tá ótimo, que tá tudo ok, que tá tudo certo, maravilha, gente. Como é que vocês estão, hein, gente? Alguém, eu estava ouvindo aqui, ouvindo não, tava lendo os comentários antes de começar essa aula, antes de entrar ao vivo. E alguém colocou aqui que há alguns meses, há dois meses, quando tinha data da prova, uma live como essa estava batendo em mil pessoas. E nós fizemos isso, nós colocamos aqui mil pessoas no YouTube perto da prova. E hoje, quando não, nós não temos data de prova, temos aqui 100 pessoas, né? Ou seja, nós temos 10% da audiência. Isso significa o quê, gente? Isso significa que vocês que estão aqui são os últimos dos moicanos, né? Aqueles que continuam estudando, mesmo sem data de prova. Vocês que estão aqui estão, de fato, brigando pelas vagas, tá? A gente diz muito que em concurso, a concorrência de fato, quem concorre de fato varia entre 5 a 10 por cento quem briga por vaga o restante é a boiada o rebanho tá E então eu sei que você tá aqui a galera de cedro Mossoró a galera de Natal é porque você não tá no rebanho Então vamos lá vamos lá é quem tá me acompanhando e quem tá me seguindo no meu Instagram tá aqui arroba Prof Diego Fontes sabe que eu tô postando tô colocando questões Jurisprudência. A gente está tentando manter a pegada aí, tentando não. Nós estamos fazendo de tudo para manter a pegada para vocês chegarem preparados para a prova. Então, gente, vamos lá. Sem mais delongas. Eu separei aqui algumas questões, questões minhas, tá? Questões que vocês já devem ter visto em alguns simulados. Quem fez os simulados? Mas eu, eu separei questões por assuntos. Há ah, questões sobre, eh, por exemplo, estabelecimentos penais. É sobre falta grave, questões envolvendo letra de lei, questões envolvendo jurisprudência, teses jurisprudenciais, um pouquinho de cada para a gente ter aqui um momento, uma revisão, é, digamos, para atender todos os gostos, tá bom? Então vamos lá. Galera de Macapá, de Teresina, de Tocantins, todo mundo presente aí. Vamos lá, gente, vamos para cima. Primeira questão nossa que fala o seguinte. Os... Sistemas de ensino oferecerão aos presos e às presas cursos supletivos de educação de jovens e adultos. Gente, essa é uma questão literal. Diego, onde é que está isso aqui? Isso aqui você vai encontrar no artigo 18A da Lei de Execução Penal. Opa, volta aqui. No artigo 18A da Lei de Execução Penal. A canetinha está falhando, deixa eu ver se ela volta a funcionar. Gente, só um minuto aí para ajeitar a caneta, né? enquanto isso eu vou falando. Quando eu dei aula dessa parte na Lei de Execução Penal, nas aulas do gran curso quando eu comentei esse dispositivo, se eu não me engano, é o parágrafo 2 do artigo 18A, eu falei para vocês: gente, olha só, é muito comum que a massa carcerária seja uma massa iletrada. Que não tenha ainda concluído os estudos formais, que não tenha ainda, muitos, muitos, muitos não têm nem mesmo o ensino fundamental, o ensino médio. Então, gente, é salutar, é louvável que haja sim a modalidade de ensino de jovens e adultos no ensino, no, no, na modalidade de ensino que supletivo, para oportunizar a essa massa carcerária que ainda não concluiu, como a gente diz, né, no vulgar, na expressão vulgar, na expressão popular, na expressão coloquial, ainda não concluiu os estudos? Como se algum dia alguém pudesse concluir os estudos, mas a expressão que a nossas, os nossos avós usam, né, gente? Ainda não concluiu o segundo grau, ainda não concluiu o ensino médio, possa concluir nessa modalidade de ensino supletivo, ensino educação de jovens e adultos. Então, a questão começa... Ela traz a literalidade, mas por, por, por mais que você não se lembre da literalidade da lei, se você, na hora da prova, faz essa reflexão, você não erra uma questão como essa, tá? É só fazer essa reflexão. Eu acho que eu consegui consertar aqui a pane da caneta. Artigo 18a, faltou, né? Fechar o a e agora tá fechado o a. Então, questão número 1, um, questão correta. Vamos lá! Wesley falou a caneta falhar é de lei e eu consertar durante a aula também é de lei. Gente, para quem não sabe, estou gravando em casa, no home studio. Tá? Então, algumas falhas técnicas acontecem. Para vocês terem ideia, Dois, sei lá, 10 minutos antes de começar a aula, o áudio não estava entrando aqui. E a gente teve que consertar aqui já. <laughs> Se vira nos 30, gente. Acontece, problemas técnicos acontecem, tá? Mas estamos aqui dando o nosso melhor para que você tenha a melhor qualidade de transmissão. Vamos lá, então, questão número 2: Constitui falta grave, a recusa do condenado em submeter-se ao procedimento. De identificação do perfil genético. Vamos lá, gente. Primeira coisa que eu pergunto a você: submeter-se ao procedimento de identificação do perfil genético é obrigatório? É obrigatório? É, sim, é obrigatório. Tanto é que a recusa, a submissão a essa identificação de perfil genético, constitui falta grave mas não é forçado, tá? Entenda, obrigatório obrigatório é diferente de forçado. É diferente de forçado. Não é forçado, mas é obrigatório. Por quê? Porque se o sujeito se recusar, ele comete falta grave, tá? De acordo com que com a nossa lei de execução penal. Nós temos aqui o artigo 9 A, parágrafo 8º, que foi inserido por quem, Diego? Pelo pacote anticrime, tá? Então, de fato, de fato, essa recusa constitui falta grave. Questão número 2, questão correta. E aí nas minhas aulas, eu falo sempre, eu dou eu dou o seguinte exemplo. Quem assistiu minha aula no Gran Cursos Lembra do exemplo que eu dei? Qual foi o exemplo? Quando a sua esposa ou seu esposo, mas isso é mais comum, né? A esposa, vamos, amor, vamos lá para casa de manhinha. Manhinha, né? Que é Nordeste, Nordestino conhece essa expressão. Não é mamãe não é manhinha. Vamos para casa de manhinha. E você está muito bem com a manhinha, só que não. E você faz aquela cara: porra, é aniversário da sogra, né? É aniversário da sogra, da sua sogra que você tanto ama. Gente, ela vai te forçar a ir? Não. Mas não vá. Não vá. Experimente não ir no aniversário da sogra, falta grave no casamento, tá? Então, gente, não vai ser arrastado. O preso vai ser arrastado para o quê? Para o procedimento de identificação do perfil genético. O Estado não vai pegar o cara e, aplicar, e, e, e recolher a força, né? Recolher a força, esse material biológico. Mas. Se ele não for voluntariamente, né? É o voluntário, né? É voluntário com obrigatório, não é isso? Se ele não for, comete falta grave. Vamos lá? Questão número 2, então. Questão o quê? Questão correta. Vamos para a nossa questão número 3. Vamos lá, gente. A questão, o Fábio falou assim: manhã fez mugunzá. É isso aí, mugunzá é é o prato típico aí, né? É Para o típico do Nordeste. Vamos lá, gente. Na atribuição do trabalho, <laughs> deverão ser levadas em conta a habilitação, a condição pessoal e as necessidades futuras do preso, não se considerando, todavia, as oportunidades oferecidas pelo mercado. Isso aqui eu dou muito exemplo de quando eu fazia o curso de Direito. Né? Eu formei aqui em Brasília, na, na, na UNB, na Universidade de Brasília. Mas eu comecei o meu curso de Direito lá em Mossoró, Rio Grande do Norte. Lá na UERN, Universidade do Estado do Rio Grande do Norte. E eu lembro de uma atividade, eu não, não me lembro quem era o professor, acho que foi o professor Armando, professor, é, promotor de justiça no Rio Grande do Norte. Excelente professor. E eu fui visitar um presídio. Cheguei no presídio. Qual era a atividade laboral dos presos? Qual era o trabalho do preso? Gente, era fazer bola de futebol, bola que a gente chama dente de leite aquela bola que você chuta ela vai lá para casa do varalho, né <laughs> lá para casa do carvalho tá do carvalho você chuta é, o vento leva a bola chama dente de leite né esse era o trabalho dos presos meu amigo é um tipo de trabalho que será que vai ter uma, uma um, um vai atender a necessidade de mercado assim Imagina o preso depois que ele sai da prisão e ele vai tentar se alocar no mercado de trabalho. Não me que você sabe fazer, meu irmão. Você fazer bolo dentro de leite. Eu quero... Ih, filho. Dá não. Você sabe pelo menos se vão de massa aqui? Você sabe levantar uma parede? Você sabe aqui, por exemplo, fazer um pão, né? trabalhar de padeiro, de confeiteiro na padaria? Então, gente, o que a nossa LEP está dizendo, e esse dispositivo aqui, tem, duas, tem dois sentidos. Não só para O tempo que ele está na prisão, mas depois da prisão, quando ele sair da prisão, quando ele for egresso do sistema prisional. Porque enquanto ele está na prisão, esse trabalho ele tem valor. E esse produto ele vai ser vendido. Esse produto ele vai ser revertido em benefício do próprio preso. O valor auferido por esse produto. Então tem que, de fato, procurar atender as necessidades do mercado. Mas tem um outro viés que é o que? É o pós cárcere. Para ele já, desde já, aprender um ofício ou praticar um ofício que dê condições para quando ele sair do cárcere ele consiga se manter. Então tem dois sentidos quando a nossa LEP fala isso. Fala. O que, é que a LEP fala, gente? Que as oportunidades oferecidas pelo mercado devem ser consideradas. E onde é que está isso, gente? Está no artigo 32 da lei. De execução penal. Questão número 3. Portanto, questão errada por conta desse não se considerando. Eu quero dar, mandar um abraço aqui para minha amiga, Larissa Cabral. Larissa Cabral, ela acerta todas as questões aqui. Dificilmente ela erra a questão aqui, tá? Isso aqui, ó, Larissa, eu estou com seu anotado aqui, tá? É, eu tô. Sabe por que eu não seu nome, Larissa? Porque eu tô esperando o convite para o churrasco, tá? Depois que você passar, tá? Tem que convidar o professor, tá? Mas se preocupa não que eu levo o meu danone, tá? Se preocupa não. <laughs> Vamos lá. Vamos para a nossa próxima questão. Questão número 4. O trabalho do preso será remunerado mediante prévia tabela, podendo ser inferior a um salário mínimo. Vamos lá, gente. O que é que a nossa lei de execução penal fala? A nossa lei diz que a remuneração pelo trabalho do preso não pode, não pode ser inferior a o quê? Três quartos, três quartos. Do salário mínimo. Se não pode ser menor, inferior a 3 quartos do mínimo, pode ser inferior a um salário mínimo? Pode. Desde que não seja inferior a 3 quartos. Desde que seja 3 quartos ou mais. Tá? Então pode ser inferior a um salário mínimo? Pode. Pode sim. Só não pode ser menor do que 3 quartos do salário mínimo. Isso aqui é uma questão a cara do SESP, né, gente? Sim, é minha, tá? Se o CESP cobrar essa questão na prova, eu vou pedir direitos autorais. tá? É pegadinha cruel. Muita gente erra na hora da prova, tá? Cuidado, tá, gente? Por quê? Porque a doutrina critica isso aqui. A doutrina alega que deveria ser pelo menos o salário mínimo. E nós temos uma ADPF, uma arguição de descumprimento de preceito fundamental, a ADPF 338, questionando também esse dispositivo da LEP. Mas esquece isso, tá? Porque nós não temos nenhuma decisão ainda quanto a isso. Então o que vale para a prova é a literalidade da lei de execução penal. Portanto, gente, questão número 4, questão o quê? Questão correta, tá? Pode sim ser inferior a um salário Mínimo, beleza? Questão correta, muita gente, mas muita gente, na hora da prova, marcaria errada nessa questão. Tá? Pegadinha, gente. Questão maldosa. Afere ali o grau de atenção do aluno na hora da prova. Vocês acertaram, gente? Vocês acertaram? Beleza, maravilha. Tabela prévia deixou a questão errada. Deixou não, Goi. Só é você olhar o artigo. É, o artigo, se eu não me engano,. É, 32 da LEP, agora me fugiu a cabeça o número do artigo, tá? Quem achar aí na lei de execução penal, coloca o número do artigo, tá, gente? Coloca aí o número do artigo, não é 32 não, 32 é da questão anterior, tá? Isso aqui tá, isso aqui tá na lei de execução penal, tá bom? Mediante prévia tabela, então não foi isso não, beleza, gente? O problema aí, problema não, né? O problema foi a pegadinha, fez muita gente marcar errado, mas a questão tá tranquila, tá corretinha, beleza? Vamos lá. Questão número 5. Quem achar o número do artigo, pode colocar aí, gente, na tela, tá? Questão número 5. Segundo a lei de execução penal, as divergências. Artigo 29. Alguém falou, artigo 29. Obrigado. Quem foi que mandou? Foi a Rízia Mota. Sabia que era por ali, tá? Essa, todas essas questões são de minha autoria, todas elas, tá? Por isso que tem o um nome inédita, inédita, inédita. Beleza, gente? Eu elaborei. Quase 500 questões para o concurso do DEPEN, tá? Quase 500, são 495, 494, tá? Uma coisa assim. Muitas questões, tá? Vamos lá. Questão número 5. Segundo a lei de execução penal, as divergências entre o médico oficial e o particular do preso, né? Que tem direito, sim, ao médico particular, serão resolvidas pelo diretor do estabelecimento penal. Coloca uma coisa aí na sua cabeça. É muito comum, gente, em prova de execução penal, o maldito do examinador, né, esse examinador que ele tem um tesão gigantesco em ver você se lascando na prova, ele tem um tesão em fazer o que na sua prova? Em modificar. O que é a atribuição do juiz de execução? Ele diz que é do diretor do estabelecimento. E o que pode ser feito, o que pode ser atribuição pelo dire... do diretor, ele diz que é do juiz. Então sempre que você observar uma atribuição que é do diretor, preste muita atenção. Na prova ele vai dizer que é do juiz. Sempre que você observar uma atribuição que é do juiz, preste muita atenção porque ele vai inverter e vai dizer que é do diretor, tá? Esse aqui é um caso típico. Essa atribuição, gente, não é do diretor do estabelecimento, é do juiz da Execução penal, Diego. E onde é que está isso? Isso aqui está lá no artigo 43 da lei de execução penal. Questão número 5, questão errada. Beleza? Tranquilo? Cuidado para não cair nessa pegadinha, essa pegadinha mais clássica, como eu costumo falar, do que a posição mom and father, né? Mom and dad, mamãe, papai e mamãe, né? Vamos lá. Questão número 6. No processo administrativo e disciplinar... Para apuração da falta grave, é prescindível o acompanhamento do preso por advogado ou defensor público. Prescindível é a mesma coisa que dispensável. Aluno do professor Diego Fontes, após terminar o namoro ou casamento, né, ou relacionamento, ou amancebamento, né, fala sempre, você é prescindível... Na minha vida. Você é dispensável. Na minha vida. Eu não preciso de você. Então, é só. É prescindível, gente? Porque que, Diego, a súmula vinculante número 5 do STF... Lógico, se é súmula vinculante, é do STF. Ela fala que para PAD não precisa de advogado. Não é obrigatório de advogado. E esse PAD aqui, Diego, precisa ou não de advogado? No PAD... É imprescindível. Então, no PAD, no PAD o que? Não qualquer PAD, mas no PAD da execução penal. No PAD para apuração de falta grave. É imprescindível, é indispensável o acompanhamento do preso por advogado ou defensor. Por quê? Porque, gente, quando nós tratamos de falta grave, isso gera reflexos, consequências... No, no estado de liberdade do indivíduo. Ele pode por conta disso ficar mais tempo num regime prisional mais gravoso ou regredir para um regime prisional mais gravoso. Isso gera consequências imediatas. No estado de liberdade, então, como, quando, quando não, como? Eu envolvo liberdade, eu preciso nesse caso de advogado, tá? Então a questão número 6 está o okay, que gente? Está errada. Vamos lá. O pessoal está perguntando, vai até que horas essa aula? Eu tenho certeza que quem está perguntando isso é flamenguista, né? Está querendo ver o jogo do Flamengo, né? Eu já, eu já não gosto muito do Flamengo, sou botafoguense, né? O aluno está querendo sair da minha aula para ver o jogo do Flamengo. Olha a minha cara aqui. <laughs> Gente, acaba 9 horas, tá? Acaba 9 horas, até as 21 horas, beleza? Vamos lá. Questão número 7. No que se refere às faltas disciplinares previstas na Lei de Execução Penal, a tentativa recebe punição diferenciada em relação às faltas consumadas. Gente, o artigo 49, o artigo 49, parágrafo único fala o quê? Que pune-se a tentativa com tentativa, com a mesma sanção, o que Correspondente à falta consumada. Com a mesma... Com a mesma sanção. Tá? Correspondente à falta consumada. A nossa questão número 7 diz que a tentativa recebe o que Punição diferenciada questão número 7 questão errada o pessoal tá falando aí para mudar de time gente não se muda de time tá camarada muda de endereço muda de carro né muda de roupa às vezes até de, de, de cônjuge né de esposo mano. mas não se muda de time tá mas eu fiz um compromisso fiz um compromisso eu não vou passar essa maldição adiante ela para em mim Tá? Os meus filhos eu deixei livre. Né? Eles só não podem torcer pro Flamengo, tá? mas eles podem torcer para outros times. Eu não faço questão que eles sejam botafoguenses. Tá? Essa maldição para em mim. Vamos lá, gente. Brincadeira, vamos lá. Brincadeira não, eu deixo eles livres, tá? só não posso torcer pro Flamengo. Questão número 8. O que fala a questão número 8? O cometimento de falta grave durante a execução penal. Autoriza a regressão do regime de cumprimento de pena, mesmo que seja estabelecido de forma mais gravosa do que a fixada na sentença condenatória, não havendo falar em coisa, desculpe, em ofensa a coisa julgada. Gente, olha só. Vamos imaginar que o sujeito ele cometeu um crime e foi condenado a sete anos de prisão. E aí a sentença condenatória determinou que ele vai iniciar no regime semiaberto, tá? E o camarada iniciou o cumprimento de pena no semiaberto. Só que ele cometeu uma falta grave. Diego, ele pode regredir pro fechado mesmo a sentença condenatória dizendo que ele vai iniciar no semiaberto? Ele pode regredir? Pode. E isso, de fato, não implica ofensa à coisa julgada. A sentença condenatória ela só determinou o regime inicial de cumprimento de pena. Ele pode sim regredir. Isso não importará a ofensa, à coisa julgada. de onde é que está isso? No caderno 144 do Jurisprudência em teses do Stj. Questão número 8. Questão correta. Beleza, gente? Tudo bem? G? Tudo bem, gente? Certinho? Tranquilo? Vamos lá. Questão número 9. O preso submetido ao RDD terá direito à saída da cela por duas horas diárias para banho de sol em grupos de até cinco presos, desde que não haja contato com um preso do mesmo grupo criminoso. Tem um errinho aqui bobo, né, gente? É porque o grupo é de até o quê? De até quatro presos. Isso aqui está no artigo 52. Um dos incisos, tá? Acho que é o inciso terceiro ou quarto. Mas está no artigo 52 da lei de execução penal. Gente, olha só. Se tem uma coisa que vai cair na sua prova, é RDD. Por quê? Porque o pacote anticrime ele trouxe várias modificações, várias, várias, para o RDD. Então pode ter certeza, certeza, na sua prova vai ter uma questão de RDD, tá? Olha só, se não tiver, cara, eu vou fazer. Aqui, olha só, gente, eu estou fazendo aqui, um, um, eu estou me comprometendo. Se não tiver uma questão de RDD na prova de vocês, eu vou vestir a camisa do Flamengo. E vou beijar o escudo. Caraca, velho. meu. Vai, um de vocês aí, um de vocês que é flamenguista, vai me emprestar, tá? Que eu não tenho camisa do Flamengo, não, tá? Se não tiver uma camisa do. Uma camisa. Se não tiver uma questão do... de RDD, eu vou tirar uma foto com a camisa e vou postar, tá? Beijando o escudo. Olha que compromisso, gente. Será que, eu... Será que eu não tô prevendo essa questão? Feito, ó. Tá gravado, tá? Isso aqui vai ficar disponível. Podem cobrar de mim. Beleza? Então vamos lá, gente, para não errar, a galera tá comentando aqui, a galera está comentando aqui, a base, é isso aí, está gravada, é isso mesmo, é isso mesmo, Paulo, está gravado. Gente, olha só, questão número 9. Para você não errar essa questão, primeira coisa, banho de sol, duas horas diárias. Isso aqui, inclusive, já tinha sido garantido por uma decisão do STF. O STF, inclusive, falou que nós vivemos um estado de coisas inconstitucional na nossa execução penal. Garantiu que o preso vai ter pelo menos aí duas horas de banho de sol, tá na lei de execução penal. E eu falo muito o seguinte, cara, olha só, o camarada que é casado, ele não tem duas horas de banho de sol com os, com, com, com os três amigos, que é grupo de quatro, né? Então é ele mais três. Então ele não tem. Você tem banho de sol aí com, com seus amigos, né? Tem, você pode ter. Aí o cara vai dizer, professor, até tem, só não pode ser do mesmo grupo criminoso. <laughs> só que senão é da merda. Se for aqueles problemáticos, aí a mulher não deixa não, tá? Então até tem, professor. No máximo com os caras assim, mais comportados, que se for do mesmo do mesmo grupo criminoso, ferrou meu amigo. Aí o que você vai fazer? Você vai pensar, você e mais três amigos, pensa nesses sujeitos, tá? Você mais três, que você vai lembrar do número 4. 4. E você vai lembrar que, se for do mesmo grupo criminoso, não pode, tá? Aí é por isso que ele fala aí que não pode, não pode ter contato com presos do mesmo grupo criminoso. Fechou, gente? É pra você não esquecer, velho. Beleza? Não esquecer essa questão número 9, esse dispositivo da lei de execução penal. Questão número 10. A visita ao preso submetido ao RDD será gravada em sistema de áudio ou áudio e vídeo e com autorização judicial fiscalizada por agente penitenciário. Gente, para ver fiscalização dessa gravação, sim, precisa de autorização judicial. Tá? Então, Diego, pode haver fiscalização? Sim, pode, sim. A gravação vai haver. A lei está dizendo que vai ser gravado. Cuidado, tá? Cuidado para não confundir. A lei não está dizendo que precisa de autorização para ser gravado. Olha que questão maldosa, cara. Essa, essa vai vir, vai vir fervendo na prova, tá? A prova vai dizer. Que precisa de autorização judicial para gravar. Ei, eu estou falando de RDD. A lei não exige para gravação. A lei exige para fiscalização. Então, o que, é que a lei está dizendo? Olha, grava. Se precisar recorrer a esses arquivos, aí pede autorização judicial. Então, o vai ficar registrado, vai ficar gravado, mas não pode ser usado, não pode ser fiscalizado sem o juiz autorizar. É isso que a lei está dizendo, tá? A questão vai dizer que para gravar precisa de autorização. Errado, tá? Não é isso que a lei está dizendo. Tudo bem? Então, gente, olha que questão linda que seria essa, né, gente? Seria uma questão linda. A questão número 10 está correta, tudo certinho. Para fiscalizar vai precisar, sim, de autorização judicial. Isso aqui está lá no artigo 52, parágrafo 6 da... Lei de Execução Penal. Vamos lá para a nossa questão número 11. Questão número 11. Caso um preso seja flagrado por agentes penitenciários com um aparelho de telefone celular em sua cela, essa falta disciplinar prescreverá no prazo de 5 anos. Ei, diga, 5 anos? Pelo amor de Deus, você não pode arranhar a questão com essa Primeira coisa, nós temos que a lei de execução penal ela é omissa quanto ao prazo prescricional da falta grave. Diante da omissão da LEP, nós aplicamos o menor prazo do Código Penal, que é o prazo que a gente, que é o prazo de opa, de 3 anos e não de cinco anos. Tudo bem? Então, questão número 11, questão errada. Tudo bem, Enge? tudo certo, gente? Posso para 12? Posso, né? Então vamos lá. Questão 12. O tempo está passando. Segundo a Lei de Execução Penal, na aplicação das sanções disciplinares, leva-se em conta a natureza, os motivos, as circunstâncias e as consequências do fato, bem como a pessoa do faltoso e seu tempo de prisão. Isso aqui está lá no artigo 57 da Lei de Execução Penal, gente. Veja que aplicar sanção disciplinar não é apenas um jogo de encaixe. Ah, fez isso? Já é isso. Ah, fez isso? É isso. Não é só isso, gente. Não é só uma tipificação seca. Não. Nós temos que levar em consideração fatores como esses: a natureza da falta, o motivo. Cara, será que esse motivo. Claro que ninguém tem motivo para cometer falta disciplinar. Ninguém tem motivo para cometer falta disciplinar. Mas alguém pode ter um, digamos, um motivo que é menos errado ou mais errado. Entende isso? Outra coisa, gente: as circunstâncias e as consequências. Quando ele praticou essa falta grave, o que estava acontecendo com ele? Quais são as circunstâncias? Isso torna as circunstâncias mais ou menos gravosas. E as consequências? Cara, isso gerou uma rebelião? Isso gerou a perda da ordem, da disciplina do presídio? Isso é muito grave. Tem consequências graves. Então tudo isso tem que ser levado em consideração. Tá? Assim como a pessoa, quem é sujeito? É um cara que sempre teve um bom comportamento, do nada se pirocou. Pandemia veio aí, olha, o cara, pandemia, o cara. É com medo da família, sei lá, da família do, do, da, da família do adoecer, da esposa do EC, da mãe, do pai, o cara, sei lá, pegou, teve acesso a um celular para falar com a mãe. Não foi para falar com a organização criminosa. Ele usou o celular para falar com a mãe. Isso é menos reprovável. Então tudo isso tem que ser levado em consideração, tá, gente? Tudo tem que ser levado em consideração. Pessoa, o tempo de prisão. Já faz bastante tempo que ele está cumprindo pena. Tudo isso tem que ser levado. Então, questão número 12, questão correta. O Pedro falou se assim, menos errado e mais errada. Eu vou usar essa agora. Vamos lá. Questão 13. Ao Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária, no exercício de suas atividades, em âmbito federal ou estadual, Incumbe, entre outras atribuições, emitir atestado de pena cumprir. Essa atribuição é do juiz da execução, tá? Não é do Conselho Nacional de Política e Penitenciária. É do juiz. Do juiz da execução. Questão número 13, questão errada. Lembra que quando eu trago a minha aula sobre. Sobre os órgãos de execução penal, eu, eu falo da natureza desse conselho. Esse conselho ele tem uma atuação de caráter mais político na execução penal. Uma atuação mais estratégica, pensando em metas de longo prazo, em metas que revolvem o sistema como um todo, os eixos do sistema. Tá? Então, sempre que você pensar em conselho, você vai lembrar desse tipo de atribuição. Atribuição não operacional, mas atribuição estratégica. Uma atribuição voltada para o longo prazo. tá? Então pense, aí você vai ler a atribuição do conselho e você vai lembrar dessa natureza do conselho. tá? Que aí você não vai confundir. Cara, emitir atestado de pena cumprir. Pois isso é uma tarefa do juiz da execução. Não tem nada a ver com o perfil do Conselho Nacional. Questão número 14. O preso provisório não tem direito à permissão de saída. Gente, eu quero que você lembre. É, da situação do. Eu sempre falo na minha aula, eu exemplifico com a situação do ex-presidente Lula. Quando o neto dele morreu, o Lula ainda não tinha sido condenado, ele ainda era um preso provisório. Ele não tinha, Na verdade, o, o, o Lula estava. Né, se eu não me engano, ele não tinha. Ele não estava cumprindo pena ainda. Ele estava numa prisão, ele estava preso preventivamente. E ele teve direito à permissão de saída. Isso acontece, gente, com outros presos. Posso, posso estar falhando na memória. Eu não lembro se o, se o Lula tinha sido preso depois da condenação dele. Não, não me lembro agora exatamente. Mas eu quero que você lembre dessa permissão de saída como um instituto humanitário. E isso é interessante você lembrar esse exemplo do Lula, quando o neto dele faleceu. E ele saiu, ele teve a permissão de saída, que não foi saída temporária não, tá? Foi permissão de saída, que é um instituto humanitário. Cara, estou falando de um falecimento de alguém da família, por exemplo, que é uma situação humanitária, uma situação de saúde, por exemplo, situação humanitária. Então, nesse caso, gente, o preso não necessariamente vai ser concedido apenas para preso definitivo. O preso provisório também tem direito. O preso provisório, gente, é o preso, por exemplo, que está cumprindo uma prisão temporária, uma prisão preventiva. Vamos lá, essa prisão aí desse doutor Jairinho, né? Doutor Jarinho, Caso terrível, gente, que eu passei quase uma semana sem dormir com esse caso. Quase uma semana sem dormir. E vamos imaginar que a mãe dele morresse. A mãe dele falecesse aí de Covid-19. Ou o pai dele, por exemplo. Diego, ele teria direito a sair do cárcere para ir no sepultamento, no velório de sepultamento? Teria. Teria direito? Teria. Mesmo ele estando numa prisão. É, preventiva, uma prisão temporária, eu acho que tá uma temporária, se eu não me engano, e, e deve, deve ir para uma preventiva muito em breve. Que, como ele cometeu um crime hediondo, né? Nós temos a prisão temporária com prazo maior, né? Pode ser 30 mais 30. Então, gente, olha só, eu quero que você lembre desse caso prático e você guarde aqui na sua cabeça, cara. O doutor Jarinho sendo solto para ir para funeral da mãe, imagina. O alvoroço que seria? De imprensa, de. Imagina na sua cabeça. Isso é a permissão de saída, tá? E é possível não só para o preso definitivo, como também para o preso provisório. Tudo bem, gente? Isso é muito importante. Sempre que você for estudar, lembre de casos, tá? De casos práticos de situações. Porque isso guarda, isso, isso pega o texto da lei, porque o texto da lei, o texto da lei é um texto frio, né? Alguém me falou que é, o Lula ele tinha sido condenado já, né? não, era, não era prisão preventiva, não. Pega o exemplo do doutor Jarinho, tá? Que é um exemplo mais, um exemplo mais, mais duro, assim, né? um exemplo mais. Que a gente que mexe com o nosso senso de justiça, não é, não é isso? Então pense no caso concreto, nem que seja um caso concreto imaginário. Porque isso tira a frieza do texto da lei. Isso pega o texto da lei e gruda na sua cabeça. Beleza? É assim que você tem que estudar direito. Tá? Vamos lá, gente. Questão número 14, então. Questão errada. Questão número 15. De acordo com a lei de execução penal, o preso que, ao tempo do fato, era funcionário da administração da justiça criminal, ficará em dependência separada. Gente... O cara era funcionário da administração da justiça criminal. Vamos imaginar, eu pego um cara que era promotor de justiça, que era policial, juiz, delegado. E eu vou colocar ele junto com a galera que ele prendeu, ou que ele condenou, ou que ele atuou na acusação. Meu irmão, isso não vai dar muito certo, não. Por que, que eu tô falando isso para você? Porque tem algumas coisas, na hora da prova, que a gente erra por tentar ficar lembrando do que decorou. Ah, eu decorei isso aqui. Ah, esquece isso, filho. Leia isso aqui e tenta aplicar a realidade. Faz ou não faz sentido. Esse camarada ficar numa dependência separada. Porque se ele não ficar, vamos fazer o quê? Esse churrasquinho dele, cara. Já era. A integridade física dessa pessoa está em risco. Então é lógico que isso faz sentido. Agora você vai lembrar, agora você vai abrir a sua lei de execução penal, você vai lá no artigo 84 e você vai ler. Você que está num dos parágrafos do artigo 84, você vai ler isso. Mas antes de ler, raciocina. Vê que isso faz sentido. Questão número 15, questão correta. Vamos lá. Questão número 16. O condenado ao cumprimento de pena privativa de liberdade em regime fechado será submetido a exame criminológico para a obtenção dos elementos necessários a uma adequada classificação e com vistas à individualização da execução. Gente, cuidado para você não confundir, tá? Eu estou falando do condenado. Em regime fechado, que vai o que? Que vai iniciar o cumprimento da pena privativa de liberdade. Sim, ele fará exame criminológico. Isso aqui está lá no artigo 8 da lei de execução penal. Cuidado para não confundir com a progressão de regime. Cuidado. Vou colocar aqui o que? Vou colocar aqui uma exclamação. Cuidado! Não confunda com a progressão de regime, porque para fins de progressão de regime, o exame criminológico deixou deixou de ser obrigatório, tá? Deixou de ser obrigatório. bastando um, bastando uma declaração um atestado do diretor do estabelecimento penal. Então deixou de ser obrigatório para fins de progressão, mas não foi proibido. Pode o juiz de execução fundamentar para requerer, para exigir o exame criminológico, tá? Então para progressão de regime não é mais obrigatório, mas não é proibido se o juiz ele fundamentar Pode ser feito, sim, um exame criminológico. Mas esse artigo 8 não está falando disso. O artigo 8 está falando do camarada que vai iniciar o cumprimento da PPL, da pena privativa de liberdade em regime fechado. Beleza? Então a questão número 16 está correta. Vamos lá. Questão número 17. De acordo... Isso, semiaberto é... Possível, tá? Não é obrigatório para o aberto Para quem vai iniciar no semi-aberto, não é obrigatório. Facultativo. De acordo com a Lei de Execução Penal, o estabelecimento penal disporá de instalações e serviços que atendam os presos nas suas necessidades pessoais. Proibida a venda de outros produtos e objetos não fornecidos pela administração. Gente. A lei de execução penal, ela diz que pode haver locais onde sejam vendidos produtos e objetos permitidos, permitidos, e não fornecidos pela administração. É a famosa vendinha, tá? Por exemplo, algum tipo de gênero alimentício que não seja proibido, ou seja, seja permitido, mas não seja fornecido pela administração. Então, a questão 17 está errada. Diego, e no presídio federal, Diego? Não tem. tá Presídio federal, tudo que o preso consome, tudo que ele recebe, que ele consome, é do, do próprio estabelecimento penal. Tudo bem? Vamos lá. Questão número 18. Segundo a lei de execução penal, o ensino médio regular ou supletivo, com formação geral ou educação profissional de nível médio, será implantado nos presídios, em obediência ao preceito constitucional da sua universalização. Gente, isso aqui está no 18A. Tá? Ipsis líteres. Diego, o que, que é isso? A obediência ao preceito constitucional da universalização, porque a Constituição fala isso. A Constituição fala que o ensino médio regular supletivo será universalizado. Universalizado. É um mandamento constitucional de universalização, tá? Então, questão número 18, questão correta. Questão 19. Como eu falei para você, eu vou trazer aqui para você tanto questões que trabalham a literalidade, quanto questões um pouquinho mais complexas. Tá? Essa questão 18 foi uma questão literal. Questão 19. É vedada a realização de cultos religiosos nos estabelecimentos penais. De forma alguma, gente, nós temos dentre os direitos do preso a tal assistência religiosa. A assistência religiosa. E dentro dessa assistência religiosa, fala que no estabelecimento haverá local apropriado, apropriado para cultos religiosos, tá? Isso aqui tá lá no artigo 24 da lei de execução penal, questão 19, questão errada. E não pode haver discriminação de nenhuma religião, tá gente? Vai ser aceito a assistência religiosa para os presos que são adeptos ao catolicismo, ao protestantismo, à umbanda, a religiões de matriz africanas, tá? Não pode haver nenhum tipo de discriminação religiosa. Questão número 20. Inclusive o Estatuto da Igualdade Racial fala isso, que não pode haver discriminação com relação às religiões de matriz africanas, como um umbanda, como candomblé. Questão número 20. Para o preso Provisório, o trabalho é obrigatório e só poderá ser executado no interior do estabelecimento. Para o preso provisório, o trabalho não é obrigatório, tá? O trabalho para o preso provisório é facultativo, não é obrigatório. Mas sim, essa parte está correta. Só pode ser executado no interior do estabelecimento. Vamos pensar, por exemplo, gente. É fácil você pensar isso aqui. O sujeito, vamos lá, o primeiro fundamento, para não ser obrigatório. Diego, por que, que o trabalho do preso provisório não é obrigatório? Primeira coisa, o cara, eu não tenho ainda com relação a ele um juízo definitivo, se ele cometeu ou não aquele crime. Então, eu não posso exigir dele todos os deveres de um preso já condenado definitivamente. Todos eu não posso. Porque ele ainda vai sofrer um... um uma, um processo com o devido com o devido processo legal, ainda vai haver, ainda vai ter uma sentença naquele processo dele, ainda vai ter um juízo de culpa ou não. Então, ele não está sujeito a todos os deveres de um preso definitivo. O segundo caso que a gente explica, né? Então, eu expliquei o primeiro. Por que, que o trabalho não é obrigatório? Imagina, o cara tem que trabalhar e depois o cara é pô, inocente. E aí? Esse trabalho que ele fez lá no cárcere. Porque se o cara for condenado, beleza, vai remir, conta como remissão. Mas o cara é quer é inocente. Então, esse é o fundamento para o preso provisório não ser obrigado a trabalhar. Mas por que, Diego, que se o preso quiser trabalhar, só pode ser no interior do estabelecimento? Vamos imaginar que o cara está na preventiva justamente porque o cara estava tentando fugir do Brasil. Para se furtar a responsabilidade penal, para se livrar da responsabilidade penal. Aí, beleza, eu vou pegar o cara e vou colocar para trabalhar na rua. Porra, o cara já estava tentando fugir, o cara vai aproveitar e vai meter o pé. Então, é por isso, gente, que além de não ser obrigatório, só pode ser executado no interior do estabelecimento. Questão número 21. O preso submetido ao RDD terá o direito de visitas quinzenais. Por duas pessoas de duas pessoas por vez, desculpa, a serem realizadas em instalações equipadas para impedir o contato físico e a passagem de objetos, por pessoa da família, ou no caso de terceiro, autorizada pela direção do estabelecimento com duração de duas horas. Veja só: Quando tiver um terceiro, a lei exige, de acordo com as modificações do pacote anticrime, uma autorização judicial. Uma autorização judicial. E canetinha dos infernos. Cara, essa canetinha me abandona nos momentos mais, né, mais, mais complicados, né? No finalzinho da aula, faltando sete minutos para acabar a aula. Vamos lá, canetinha, me ajuda, por favor. Ajuda o papai, vamos lá. Então, autorização judicial. Tá? Quando for pessoa da família, não precisa de autorização judicial. Mas se for uma visita de um terceiro, a lei exige, sim, a autorização judicial. Isso aqui está no artigo 52, inciso 3 da Lei de Execução Penal. Questão número 21, questão errada. Questão número 22. O STJ possui entendimento que pode ser negado o trabalho externo realizado em região tomada pelo crime organizado. Isso aqui, gente, está no informativo 475 do STF. Qual foi o fundamento do STF? Para sim. STF não, desculpa, STJ, tá? STF, STJ. Lendo uma coisa falando outra. Qual foi o fundamento para o StJ assim decidir? Qual foi o fundamento? Primeira coisa, cara, o sujeito ele vai trabalhar num local tomado pelo crime organizado. Há uma chance muito grande desse sujeito ele se envolver com o crime organizado, ele voltar a delinquir. Esse foi o primeiro fundamento. O segundo fundamento foi, cara, isso vai trazer muita dificuldade para a fiscalização. Você imagina, tá o cara lá, numa região tomada pelo crime organizado, vai um agente do Estado fiscalizar se ele de fato está trabalhando, fiscalizar essas condições de trabalho. Pode dar uma merda gigantesca. Tem locais em que o Estado não entra. Você sabe disso. Quem mora no Rio de Janeiro aí? Tem local que para entrar tem que ter uma operação de guerra praticamente, gente. Então isso poderia tornar muito difícil a fiscalização. Então, por dois motivos. O STJ assim decidiu, tá? Então, corrigindo aqui, falei STF, não. É informativo 475 do STJ, tá? Foi a quinta turma. Foi a quinta turma do STJ. Alguém falou aí, dois presos deram likes, né? Rapaz, não duvido, tá, gente? Um dia desse eu postei um no meu Instagram. É um, um vídeo de um cara que estava preso por assalto, a, se eu não me engano, a carro forte. E ele foi fazer o teste físico de um concurso da polícia. Se eu não me engano, lá no Maranhão, tá? Se eu não me engano, posso estar equivocado, ou Maranhão ou Piauí. O cara foi fazer o TAF, né? Não duvido. <laughs> Questão número 23. Ele foi reprovado no TAF, né? Graças a Deus. Pelo amor de Deus. É o Cumo. Assaltante virar policial. Questão 23. Segundo a lei de execução penal, foi autorização judicial, tá, gente? Segundo a lei de execução penal, os órgãos da administração direta ou indireta da União, Estados, Territórios, Distrito Federal e dos municípios. Ah, alguém falou, ó, ele era do Maranhão e passou no Piauí. Leonardo, valeu, Leonardo, é esse mesmo. Mediante concorrência pública, adquirirão os bens ou produtos do trabalho prisional. Sempre que não for possível ou recomendável, realizasse a venda a particulares. É legal, gente. O Estado ele incentivar a venda desses produtos, óbvio. Claro que o ideal é vender esses produtos para os particulares. Mas em alguns casos não vai ser possível. Aí nesses casos em que não for possível a venda para particulares, para iniciativa privada. O próprio Estado vai adquirir. Mas, espera aí. Para que isso? Concorrência pública. Licitação? Não. Não precisa de tanta complicação, não, né, gente? Pelo amor de Deus. Isso iria, na prática, acabar inviabilizando. Aí a nossa LEP diz que será com dispensa de concorrência pública. Ou seja, dispensa licitatória. Questão número 23. Questão errada. Questão Questão 24. Apenas mediante comprovação cabal de que o preso exerce liderança em organização criminosa, associação criminosa ou milícia privada, ou que tem ação criminosa em dois ou mais estados da federação, o RDD será obrigatório, obrigatoriamente cumprido em estabelecimento prisional federal. Cuidado, tá, gente? Porque quando você observa essa palavra apenas, desconfie, tá? Não significa que a questão está errada. Mas tem uma grande chance de estar. O problema é isso aqui mesmo: apenas mediante comprovação cabal. A lei se contenta, gente, com a existência de indícios. De indícios. Inclusive, isso aqui deve ter a constitucionalidade discutida, tá? Acredito eu, em breve. Mas a lei não fala comprovação cabal, a lei fala indícios. Diego, se tiver esses indícios, tá? Se estiverem presentes esses indícios, o juiz ele poderá determinar o RDD em estabelecimento federal? Não, ele deverá. Porque se tiver indícios, a lei fala que será obrigatoriamente. Aí a questão da prova, como a gente diz, né? se não cagar na entrada, caga na saída, né? A, que, a prova. A questão errada. Se o início tiver ok. Desculpa, tá, gente? Tô palavrando, mas é pra você aprender, tá? Se o início tiver ok. Às vezes o problema tá no final. Porque vamos lá, o início tá certinho. Só que aí no final diz: Poderá o RDD ser cumprido em estabelecimento prisional federal? Poderá. Não, poderá é diferente de obrigatoriamente. Ou coloca facultativamente, uma expressão que retira o que A carga de obrigatoriedade. Então, se tiver algum tipo de expressão que retira essa carga, estando presentes os indícios, a questão também está errada. Então, fica muito atento com essas duas possibilidades e pegadinha nesse dispositivo aqui da lei de execução penal. Então, questão número 24, questão errada por conta disso aqui, tá? O erro está aqui. Questão 25. O mesmo conjunto arquitetônico não poderá abrigar estabelecimentos de destinação diversa, tendo em vista o princípio da individualização da pena. A gente pode, desde que o quê? Desde que eles estejam devidamente isolados. Como assim? Pô, eu tenho aqui o mesmo terreno, mas há um isolamento, tá? aí pode ser no mesmo conjunto arquitetônico. Porque há a presença desse isolamento. Questão 25, questão errada. E aí nós finalizamos, tá? As nossas questões. Mais uma vez vou deixar aqui o meu Instagram @profdiegofontes. Ah, espera aí. Diego fontes. Para você me seguir. Se você ainda não tiver deixado o seu joinha nessa aula, tá? Deixa o seu joinha. eu Vou te pedir uma coisa. Mostre aí para o mundo o nosso amor. Mostre que nós estamos juntos a essa hora. As 21 horas, tá? O nosso amor pela lei de execução penal, tá? Então mostra aí. Coloque no Instagram, no Stories. E me marca, tá? Marca o arroba prof. Diego Fons. Que eu vou com todo carinho repostar. E aí, mostrar, selar esse nosso compromisso com a lei de execução penal. Nós tivemos aqui, gente, 340, já chegou até mais, pessoas ligadas. Fico muito feliz de ver que a, a galera está persistindo, que vocês estão persistindo no caminho da aprovação, que vocês não deixaram o bastão cair. Isso me deixa, de fato, muito feliz. Continuem, tá, gente? Quem continuar vai ser aprovado. Essa prova. Não é uma prova de velocidade, é uma prova de resistência, tá? Esse concurso é uma prova de resistência. Quem resistir será coroado ao final, será premiado com a tão merecida aprovação. Beleza? Então, gente, muito obrigado, muito obrigado a todos vocês. Obrigado aqui, Richard, William, Francisco Leone, Flávio Ribeiro, Wesley Viana, Tatiane Milena, Katiele. Bruno Lopes, Camila, Rizia, Isabela. Obrigado a todos vocês. Joslene, Suelane. Abraço para todo mundo aí do Nordeste, do Sul, aqui de Brasília, do é, vamos lá, de Mossoró, de Natal. Sim, eu vou fazer uma aula só sobre as atualizações do pacote anticrime na LEP, tá? Boa ideia. Vou fazer na sexta extravagante, tá? Sexta extravagante, toda sexta-feira às 20 horas. Aqui no canal do Gran Cursos Online, eu tenho um momento, uma hora de aula das 20 horas às 21 horas, onde eu sempre trago um tema diferente de legislação penal, tá? A legislação penal extravagante. Então, eu vou na semana que vem fazer isso, tá bom? As atualizações do pacote de crime na Lei de Execução Penal. Quem deu a sugestão aí? Muito obrigado pela sugestão. Beleza? Churra... Churrasco em Campina Grande. Já morei em Campina Grande, tá? Morei ali na no bairro, acho que é Prata, né? Morei ali, eu era estudante liso, tá? Era, eu era liso, cara, naquela época. Sofrida, vida sofrida, gente. Pelo amor de Deus! Morei lá na época do frio, tá? Então, gente, um grande abraço pra Minas Gerais, Belém Pará. E vamos lá, vamos agora secar o Flamengo, né? <laughs> Brincadeira! Vamos assistir futebol, vamos estudar para quem vai estudar, para quem de estudo, estuda. né? Para quem de Flamengo, Flamengo. Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu!